Salve, salve, seus loucos da cabeça. Como é que vocês estão, seus perturbados? Rapaziada, vocês lembram, mano, que eu falei de um vídeo e vocês assistiram o vídeo até o final, que eu ia falar um negócio no final que seria um prêmio? Pois é, mano, um inscrito meu assistiu. Agora não vou falar qual vídeo que foi. Um inscrito meu assistiu, chegou perto de mim e falou assim: ô, gosto, assisti o vídeo até o final. E o prêmio é o que você falou, é isso, tá, alçado. Aí eu lá vou agora entregar um dinheiro pra ele. Ele vai estar aqui na minha casa aqui. E aí, sim, rapaziada, vai assistir até o final. E vai ser todos os vídeos, não, mas alguns vídeos eu vou soltar alguns prêmios, tá ligado? E o ganhador é o Isaac Nobre. Um salve aí, mano, pro meu inscrito Isaac aí, ó. Tamo junto, mano. Parabéns aí pro prêmio. Assault battery. Manda pra ele aqui uns. Deixa eu ver. Vou dar pra ele um KK, tá bom, né, gente? Que é muito dinheiro também, um KK, né? Melhor que nada, falei. Só esperar. Par de bugar aí, cabelinho. 67. 67, 21, 73. Errei. Vou ter que olhar de novo, velho. I object. 67, 21, 13. Manda pro cabelinho, não, meu Deus do céu. Sete, 26, 58. Sete, 26, 5, 8. Isaac Nobre, mano. Nossa, velho. You violated my sphere. Como é que eu não vou ter? Vou dar uma casa pra ele, mano. You just touched my personal property. E minha moto, mano. Ô, safado, querendo roubar minha moto aí, né? Peraí que eu vou lhe comprar uma casa pra ele. Desce, viado. Se eu fizer ruim ela, depois eu vou te dar castigo, viu, filhote? Vou procurar uma casa pra ele aqui, mano. Eu tenho duas casas, essa aqui é lá em São Pinheiro, mano. Tem duas casas, essa aqui é lá em São Pinheiro.
Ah, entendi, mano. Tem um modo de garagem, né, mano? Rapaz, que travamento é esse? Os caras querem vender a casa hoje, mano. Essa casa daí cai meio tá cara. Você não é policial, você vai querer dar a voz em dois, hein? Zé, fiquei um tempão sem andar de moto, mano. Hoje ninguém tá vendendo carro aqui hoje. Vou ver se tem que colocar na porta pra ver o preço, velho. Antigamente vim de longe. Sem beijar o nariz na porta agora pra você ver o nome, quem que é. Ficou ruim demais, sim. É, irmãozinho, tá foda, viu? Arrumar a casa aqui, viu, mano? É, mano, não achei casa. Seu cachorro já fecha o vídeo, velho. No fundo dele, às vezes, nós acha. Essa casa que eu acho que eu perdi ela. Eu não achei. Onde tá a casa aqui? Aqui o Léo. Ah, o cara comprou aqui. Ah, esse da minha, né? Ó, 99.
pegar pro cara. Foi mal aí, não. Casa de 99, tá na onde vem essa casa? Ah, dá até pegar, velho. Vou até lá ver onde que é. Ah, mano, caixa aí. É isso aí, rapaziada. Valeu, tamo junto. Grande abraço. Valeu.